of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. My feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. Bom dia, galera! Olha só a bagunça nesse quarto. Roupa de uma semana pra dobrar. Aqui tem roupas que tava enfiadas no guarda-roupa. E eu decidi fazer uma geral aqui hoje no quarto. Vou dar uma arrumada aqui nesse quarto. Dobrar todas as roupas que já tá lavada. Arrumar essas roupas, ver o que me serve mais, o que eu não uso mais pra doar. E dar uma geral mesmo nas roupas. Então vamos lá comigo. Final de semana começou de organização. Ontem deu uma chuva maravilhosa. E hoje o dia tá meio nublado, meio fresquinho, tá uma delícia pra limpar a casa. Então vamos lá. There's something different about us.
cup after cup after cup. Prontinho, quarto limpinho. Os outros cômodos eu já tinha passado um pano ontem, então tá bem limpinho. Deixa eu correr que a música tá ligada aqui. E agora, o que, que eu vou fazer, galera? Vamos lá arrumar aquele pergolado, tá horrível. Os gatos aqui foram ali e destruíram o pergolado, as plantinhas, tudo. Então tá muito feio aquele pergolado. Quero dar uma geral ali nele hoje. Mas antes eu preciso fazer o provador, né? Aproveitar que eu tô limpinha, tava dentro de casa. Então eu vou fazer o provador lá da Planeta Modas. Primeiro, querem ver os looks? Rapidinho, só vou dar umas viradinhas assim, trocar de roupa e pronto. Vou mostrar pra vocês os looks. Então fazer o provador que é pra postar amanhã lá na loja. E depois tô assim, agoniada pra ir mexer naquele pergolado, gente. Que toda vez que eu chego aqui e vejo aquele pergolado destruído, dá uma angústia. Eu não gosto de ver as coisas feias. Minhas plantinhas estão lindas, olha só. Olha essa. Não ia pra frente de jeito nenhum. Daí eu coloquei um substrato melhor nela. Ela tá ainda agora, ó. Ó, essa da vó. Que linda, saiu florzinha. Olha que linda as florzinhas. Linda, né? Chama a cesta, tá com umas folhinhas secas que tem que tirar. E é isso, bora lá então. Vou fazer uma trança aqui no cabelo. Fazer o provador, depois vocês vão lá comigo arrumar o pergolado. There's something different about the way we are. Nova brincadeira do Aaron, olha lá. Puxando a motoca com a corda. Ele quase não gosta, né? Bonitinho. Tô quase terminando o provador aqui, gente, pra ir mexer lá no pergolado e depois fazer um almoção gostoso. Tem tanto look lindo, gente, que não é fácil ficar mostrando os looks. Dá vontade de ter todos perfeitos vestidos. One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Fazer um almocinho agora, gente. Tô querendo fazer um macarrão com molho branco, uma picanha e uma maionezinha deliciosa. Já coloquei água pra ferver aqui. Vou colocar os macarrões. E bora lá. Domingo é tão bom, né? O cheiro do domingo. Ainda mais quando é um domingo assim de sol, sabe?
um dia lindo pra cozinhar o macarrão. Coloco na água fervendo, um pouquinho de sal e bora lá, gente. Fazer um bolo delicioso que deu fome, hein? Deu fome! E queria dizer, se você não me segue no Instagram, você não está perdendo nada, brincadeira. Você está perdendo muito. Olha o que eu acabei de postar, gente. Achei engraçado e fiz esse meme. Ó. Ah, mas o que te impede de ser você mesma? O código penal. Ai, que bobo. TBTzinho de Descuba. Vão lá seguir no Insta, gente. Está tendo sorteio para quem quiser participar com a gente dos treinos da Jan. Vem participar com a gente para transformar aí sua nova rotina de exercício. Vem treinar com a gente para você poder comer mais e não engordar. Sabe aquele dia que você tá fazendo um almoço rápido e precisa de um molho branco? Mistura aí metade e metade. Metade requeijão, metade creme de leite, a quantidade que você quiser. Gente, vira um molho branco delicioso. Esse aqui ainda não tá bem misturado. Mas vocês vão ver o macarrão que vai virar. Que delícia que fica. Fui! Olha esse macarrão, que delícia, com ouro branco, carninha, maionese, batatinha, bastante cheiro verde, que eu adoro. E bora almoçar. Aí aqui, papai. Cachorro estão me chamando ali pro meio do pasto. Eles acharam alguma coisa. Vamos lá ver o que, que é. Meu Deus do céu, eles estão bravos, hein? O que, que será que é? Meu Deus, um tatu, caramba, um tatu gigante. Meu Deus do céu, Tião, vai te machucar, Tião. Olha o tamanho do tatu. Tião, para! Para, Tião, vai te machucar. Vamos, Tião, solta. Não tá morto, não. Vamos, Tião, vambora. Vamos, Tião, vamos, Tião, vamos. Tião! Vem, Tião! Como que faz pra esse cachorro vir pra casa, meu Deus? Vamos, Tião! Ah!